tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala Estrada. Galera, hoje estamos aqui no Terminal Intermunicipal do Jabaquara. Terminal da onde saem os ônibus aí para o litoral paulista. Desde lá de Bertioga, litoral norte, até Peruíbe, litoral sul. Demais localidades saem lá do terminal Tietê e Barra Funda. Um terminal bem bacana. Vamos ver o que saem daqui agora no período da tarde. Agora são 11h30 da manhã. Vamos ver o que passa de legal por aqui, beleza? Então bora lá para mais um vídeo. Roda a vinheta. Pessoal, aqui em cima são as áreas dos guichês e aqui embaixo são quatro corredores onde os ônibus param. Não posso dizer que são plataformas, porque param um ônibus atrás do outro. Vamos ficar ali fora vendo o que sai daqui, beleza? Partindo em um rápido Brasil, Santos Ponta da Praia, Estabus 340. Apertadinho para sair, hein? Mas foi. Mascarello Multivias. E partindo em um Piracicabana para Peruíbe. Vistabus 360. Olha o avião. Partiu. Bom, galera, o normal seria os ônibus virarem para cá. Mas tem um ônibus quebrado ali, está dificultando esse processo. Então já estão sendo orientados para saírem por esse outro lado. Até tirarem o ônibus dali. Olha o avião! Expresso Luxo, destino Santos, Ponta da Praia, Paradiso 1200. Tá aí seguindo as orientações. Bonitinho esse ônibus, né? Pequenininho.
Partiu! Partindo o Ultra na chegada do Guarujá. Vai partir um Cometa. Santos, Ponta da Praia. Partida às 11h45, Paradiso 1200. Partiu. Cometa. Mil G7. Olha quanta pomba, hein? As pombinhas. Um belo G8 da Expresso Luxo na chegada aqui no Jabaquara. Partiu garagem. Bonito carro, hein? E aqui vai partir um Piracicabana. Buscar é o Bus FT na chegada aqui no Jabaquara. Vai para a garagem. Piracicabana. Vai partir outro Piracicabana. Outro buscar. Agora para Mangaguá via Vila Mirim. Marco Polo. Ideale. Corrigindo, Marco Polo Ideale para Mangaguá. Piracicabana, Vista Bus 360, na chegada aqui em São Paulo. E partindo Ultra. São Vicente via Santos. E o ônibus continua ali quebrado. Ainda não retiraram. Esse é teimoso. Ele vai dar um jeito de ir por ali. Paradiso 1050. Tá pensando. Foi orientado, mas ele quer ir por ali. Conseguiu. Ultra. Thank you.
outro cometa, todo apagado, provavelmente na chegada. Estabus 360. Partiu garagem. Aqui o Expresso Luxo sai da meia-dia e 10 para Santos, Ponta da Praia. E aqui um Buscar é o bus, outro para Mangaguá, via Kennedy. Martina é um Ultra. Paradiso 1050. Acabou de chegar aqui. O Expresso de Prata, que agora é da Pariscabana, né, galera? Martina aí outro Ultra. Prata vai se enroscar lá no ônibus quebrado. Quis ir por ali também. Não aceitou a ideia de ir por aqui. Outra vai. Vai ter que fazer algumas manobras lá para passar. Acho que conseguiu. Daqui a pouco vai partir um outro cometa para Santos São Vicente. Acabou de chegar. Marco Polo New G7. Expresso Luxo. Partiu. Rápido Brasil na chegada aqui no Jabaquara. Um Buscar 340.
Expresso de Prata, que agora é Piracicabana, destino Peruíbe. Bom dia. Tem alguma empresa? Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde eu apresentei um pouco de movimentações rodoviárias no terminal intermunicipal do Jabaquara. Tive que sair de lá porque pediram mais uma vez para não fazer filmagens dentro do terminal. Eu sou cigano, né, gente? Pessoal, é bem chatinho, não tem ninguém lá dentro, mas não querem que filmem dentro do terminal. É a lei, né? Pessoal, tem que seguir o que a empresa manda, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu! Obrigado, se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente! Abraço a todos! Tchau!